Ehi Edoardo, Edoardo, mi non mi dico dica che significa cosa significa questa questa parola parola qui qui in in inglese, inglese, window. window. Ah, Ah, se se non non sei. sei. Então Então diga diga quando quando alguém alguém me me chama, chama, eu eu falo, falo, já já estou estou vindo. vindo.